E olha, fim de ano também é tempo de homenagens. E os amigos do zagueiro William Tchego fizeram questão de manter viva a tradição de reunir a turma de base do Sergipe com os amigos de infância para o jogo da amizade. Antes da partida, mãos unidas por um jogo dedicado ao William Tchego. Ele deixou saudade em muita gente. Quem conhecesse ele pessoalmente sabia o coração bom que ele tinha, né? Porque eu conhecia ele há mais de 20 anos que eu conheço ele, que a gente desde a base do Aracaju, do Grêmio lá de Eduardo de Marcílio. Então, esse problema que teve aí, esse negócio aí, chocou muito meu coração e eu sei onde ele estiver, eu sei que Deus colocou ele no bom lugar. O jogador William Tchego foi uma das vítimas fatais da queda do voo que transportava a delegação da Chapecoense no dia 29 de novembro deste ano. Para homenagear o sergipano, foi feito um amistoso no último De sábado. repente, esse acidente comoveu a maioria dos amigos, o Brasil inteiro, né? Aí a gente resolveu fazer esse jogo aqui em homenagem a ele. A nossa vontade, o nosso desejo era que ele estivesse aqui, como todos os anos. Ele faz sempre o jogo festivo dele. Mas é como Deus quer, não é como a gente quer. E tem uma frase até que a mãe dele falou durante o velório, e isso marcou bastante. Está lá no livro de Jó: Deus deu e Deus tirou. Louvado seja Deus. Tchego começou no futebol no time do Sergipe, mas antes de jogar pela Chapecoense, passou por outros clubes como Grêmio, Ceará e Figueirense. Hoje, os amigos de Tchego enfrentam o Real Colorado, mas aqui não importa quem vence ou quem perde. Apesar de estarem em times opostos, aqui, hoje, todos jogam por Tchego. Na verdade, isso aqui é uma homenagem justa ao grande atleta Diego, que honrou muito o nome do estado de Sergipe, em especial o nosso futebol, né? Mas o Diego foi um grande amigo nosso, amigo do time oposto, mas que está dentro do nosso coração e do coração de todos os sergipanos e todos os brasileiros. Com certeza.